no CT da Fighter Sport com o mestre Vilas Feitosa. E aí, mestre, fala sobre o quarto circuito marilhense de MMA. Esse quarto circuito marilhense foi 100%, entendeu? Tanto na organização como na participação dos atletas brasileiros, dos atletas cearenses, o Paulo Guerreiro, o Júnior Kilo e o Andrezinho, porque todos ganharam logo no primeiro round, finalizando, o Andrezinho com a finalização do primeiro round, um atleta muito duro de Sorocaba. E o Júnior Killer foi no nocaute, foi a luta principal do evento. E o Guerreiro também fez uma luta muito grande, muito forte com o atleta de Londrina, no Paraná, da equipe Barra Grace do Rodrigo Poderoso. E meteu a porrada, foi ganhou para o nocaute. Então o Fighter Sport se consagrou mais uma vez campeão. Entendeu? Já vendo em vista que nós já viemos já lá de Marília, já de 3 vitórias em eventos anteriores. Em dois campeonatos que nós organizamos lá, em 2004 e 2005. Então, na realidade, nós estamos na 6ª vitória lá em São Paulo consecutiva. E, mestre, o senhor que implantou o Muay Thai na região de Marília? Eu implantei o sistema lá na região, lá em Marília, também promovi o evento, o Champions Night. Então não só o Muay Thai, como o MMA foi a gente que levou para lá, teve uma felicidade e tem crescido bastante, entendeu? Quer dizer, é uma semente que a gente vem plantando e já vem saindo frutos. Os atletas de lá têm crescido bastante, já tem atletas se destacando em outros eventos. E foi uma semente que nós semeamos lá. E o nível dos atletas lá, mestre, como está? É o que eu ia falando, porque lá não é um evento só local. Teve atletas do Mato Grosso, do Sul, teve atletas do Paraná, teve atletas daqui do Ceará, teve atletas do estado de São Paulo em si, de toda a região, de Minas Gerais. É um evento que tem só o nome de circuito marilhense, mas é um evento. Tem atleta do Rio Grande do Sul, é um evento que já está expandindo, é o quarto circuito que vem acontecendo, organizado lá pelo professor Garcia, que é um aluno meu já de mais de 25 anos. E ele que está cuidando disso aí. Começamos com o Champions League, como já havia falado, e ele depois montou um circuito, chama Circuito Marilhense, para utilizar o nome da cidade, que é uma cidade maravilhosa, que eu gosto muito. Pois é, mestre, falando da cidade, fala um pouquinho sobre a cidade de Marília. A cidade, olha, todos já sabem que eu conheço muita cidade, alguns países, deu 4 continentes eu conheço bem, conheço a Europa, já estive muitas vezes por lá. E Marília, especialmente, é um lugar que eu amo de paixão. Para mim é um lugar maravilhoso, gosto demais, demais. Eu sou suspeito de falar daquela cidade, porque eu amo de paixão, demais. E, mestre, quais agora são os próximos eventos? A Fighter Sport está agora com participação no dia 27, agora de agosto, no Xotô Sul-Americano, onde nós temos a felicidade de ter o Paulo Guerreiro, que vai lutar pelo título sul-americano com o Renan Barão. E temos o Júnior Killer, que luta numa luta que não vale título com o Jorjão da Kimura. São dois atletas muito fortes, o Renan Barão e o Jorjão, todo mundo já sabe, entendeu? São atletas fortes, mas estamos aí na batalha, então entendeu? O Guerreiro teve afastado aqui da Fighter Sport por algum tempo, todo mundo já sabe, mas voltou a casa e voltou com força total, que vai dar muito orgulho para todos nós cearense e brasileiro. Eu creio que logo logo o Guerreiro está nas pontas aí nos títulos mundiais, com certeza. E, mas vamos mudar um pouco de assunto, falar sobre a nova Federação Cearense de Muay Thai. Quais as novidades, os eventos, contra aí para o meu guarda. Olha, a Federação Cearense, como todos já sabem, está registrada em cartório, já demos entrada no CNPJ e estamos, logo em seguida, temos que mandar para a Confederação Brasileira de Muay Thai Tradicional para fazer o registro dela. Nós somos registrados pela Federação Cearense de Pugilismo. E agora sim temos a Federação Cearense de Muay Thai. E nós estamos aqui pleiteando a todos aqueles que queiram se regularizar perante esse órgão estadual e consequentemente nacional e internacional que vai ter a Federação Cearense de Muay Thai. Estou convidado para que a gente possa fazer um trabalho, participar desses campeonatos. Agora nós já temos dia 27, 28 e 29 em Porto Alegre, o Campeonato Brasileiro, onde classifica para o Mundial. E nós vamos levar alguns atletas daqui, que esta semana eu estou realmente dando uma olhada em quem que a gente vai poder levar. Antes de mão, eu tenho o Wagner Pinheiro, o Robocop, que é da Fighter Sport, e o João Vitor, que é da Fighter Sport, que esses estão garantidos que vão. E tem mais alguns atletas da Rhinos, que é o Gereba, que eu estou pensando em levar. Tem um menino da academia do Nordeste Combat também, que me falaram que é um atleta muito bom. E eu estou querendo ver se leva. E a oportunidade para outros atletas que estejam interessados, que nos procurem. Porque a gente, no ano passado, fizemos lá, foram 2 campeões e 2 vice-campeões. E esse ano eu creio que não será diferente. Eu acho que a Federação Cearense
vai fazer muito trabalho aí este ano, vai promover outro circuito até o final do ano. Deu é o princípio para o ano que vem com força total. Eu espero que todos tenham consciência da gente fazer, oficializar esse esporte da melhor forma possível, da forma mais bela possível, e formar grandes campeões, trazer eventos para cá. Esse é o nosso intuito, é o nosso trabalho que a gente vem desenvolvendo ao longo desses anos. E eu acho que só agora a gente tem, pode se dizer, nós somos um esporte e precisamos fazer essas pessoas serem reconhecidas, esses praticantes serem reconhecidos, só através de um órgão que esteja legalizado nos órgãos nacionais e internacionais. E a Federação Cearense de Muay Thai vai estar assim. Gostaria de agradecer alguém, mestre? Agradecer a Deus em primeiro lugar por ter nos dado força e saúde para que a gente possa vencer, ter força para poder trabalhar, e esses atletas para poder continuar treinando, aqueles que nos ajudam, os patrocinadores, o Light Company, que sempre esteve junto com a gente, o Ronaldão, que é o dono da Light Company, a minha guarda que vem nos divulgando, porque através, se não for a imprensa, a gente não pode realmente ter o reconhecimento. Esse atleta, fico muito gratificado com o reconhecimento aparecendo na mídia, só assim as pessoas vão dar valor, vão saber realmente que o esporte, quem é o esporte, através da mídia. Então, o papel da mídia é fundamental, e eu acho que o minha guarda está fazendo assim um papel brilhante. Eu sou apaixonado número um, sou fã número um desse trabalho que você vem desenvolvendo. Muito obrigado. Valeu, mestre. Obrigado.